Boa tarde, Nico! Aí essa aqui, deixa eu ver, aqui já foi... quinta-feira. Te pegamos no pulão, né? É, mas eu não tinha comprado nada ainda no mercado. Eu tava só passando. Aqui é a Andréia e o João do Altinópolis. Sou do fã-clube do Lar do Balanço Geral, ó. Que você deixa, fi. Aí, ó. Nem falei a saudação dela. Boa tarde, Nico. Te pegamos no pulão, né? Aqui é a Andréia e o João do Altinópolis. Somos do fã-clube do Lar do Balanço Geral. Nico, você anota 1000. Abraço a todos do BG. Que Deus abençoe vocês. A Andréia, o João, um beijo no coração deles. É, viva o Tinopão. Tamo junto. Foi lá no mercado que eles me pararam, Lamonê. Isso foi. Foi ali na Israel Pinheiro, perto do mercado ali. Eu não tinha comprado nada não, tá vendo lá, né? Hã? O dinheiro tava na mochila. É, agora eu já gastei ele todo. Próxima. Oi, Nico, boa tarde. Aqui é a Ana de Reverso do Belém. Queria mandar um beijo pra minha mãe Silvana e pra toda a minha família. Nesse calor, tá bom pra dar um mergulho com o maridão e meus dois filhos. Ah, é, ué. É assim, ué. Vai lá, aguinha na piscina e nós. Como é que tá nós? Sofrendo aqui. Próxima. Olha o outro que tá sofrendo aqui, outro casal aqui. Hã? Boa tarde, Nico. Aqui é o Souza do Grande Duquesa. Você é bênção. Parabéns pelo programa. Tamo junto. Na foto é minha esposa, Júlia. É, Souza. E se você estiver voltando pra esse lugar aí, fica bastante tempo aí, porque o sol fica até sexta-feira que vem. E depois vai chover? Aqui vai chover. Próxima. Oi, Nico. Boa tarde. Eu me chamo Gabriel Ferreira. É que posso te chamar só de Gabriel. Agora nós vamos usar só o primeiro nome, viu, Gabriel? Manda um abraço pra minha tia Lúcia de Coronel Fabriciano. Um beijo pra Fabri. E um beijo pra tia Lúcia. O Gabriel. Gabriel é torcedor do Mengão lá, ó. Mengão, se assumir a ponta, ninguém cerca, hein? Nico, boa tarde. Gostaria que você mandasse um abraço e um parabéns pro meu sobrinho Vamberto, lá do Turmalina. Quero desejar a ele um feliz aniversário. Que Deus o proteja e que ele seja sempre um menino maravilhoso. Será? Com a bênção de Deus, né? Nico, muito obrigado. Nota 1000 pra você e toda a sua equipe. Muito obrigado, Neuza, do Campanário. Viva a Neuza, viva o Turmalina. Um beijo pro seu sobrinho. Ah, ele aí, tava sumido, Wesley. Só o Wesley, o nome dele. Olá, Nico, meu nome é Wesley. Moro na cidade de Teoflotone. Gostaria de mandar um abraço pra toda a equipe do Balanço Geral. Assisto vocês todos os dias. Queria também mandar um alô pra toda a minha família, pro meu amigo Jeremias. Aí tá dado o recado, Wesley. Tamo junto. Próxima. Boa tarde, Nico. Deus abençoe sua vida e de sua família. Abraços. Jardim Atalaia, Nadi. Balança Atalaia. Dá tempo aqui pra mais, né, meu diretor? Boa tarde, Nico. Sou o Ronaldo de Teoflotone, bairro Tancredo Neves. Quero mandar um abraço a todos os telespectadores do melhor jornal do Leste. Falou com nós. É, assim que fala. Com nós. Nico, seu jornal é nota 1000. Ronaldo Maia. Valeu, garoto. Viva Teoflotone. Boa tarde, Nico. Aqui é o Reginaldo de Patinga, bairro Canazinho, curtindo o BG. Um abraço para todos vocês e para o meu filho, para o filho, né? Isaac. Reginaldo Isaac. Lá no Canazinho aí, Patinga. Dá tempo a mais um, diretor? Dá não. Chegou ao fim. Pode mandar sua mensagem. Amanhã tem mais. Amanhã tem mais BG.